Bom, nós estamos aqui no sítio Salmento, mostrando essa beleza de lugar. Inclusive você vai ter a oportunidade de ver as imagens do drone, para que você possa ter a visão bem melhor acerca do espaço aqui, certo? Olha só. Fica a 12 quilômetros do centro vitoriano, certo? Tem várias barracas, olha só. A gente está aqui realizando de longe, para que você tenha uma ideia da dimensão aqui do espaço, né? Olha, você pode perceber que você tem várias barracas, você pode ficar com a sua família, né? Só em uma, né? Se divertindo. São quatro piscinas, uma área verde enorme, bem arborizada. E a grande novidade para você que ainda está sem a programação Dia dos Pais, está feito o convite. Música ao vivo, vai ter música ao vivo aqui no Dia dos Pais. Então essa é a opção que a gente tem para você, a sugestão que a gente tem para você curtir o Dia dos Pais em família, aqui no sítio Salmento, a 12 quilômetros do centro de Floriano. Quem vai para a Manga, assim que entra, sai da pista, né, de asfalto, 2 quilômetros apenas. Aí anda 1 quilômetro e entra à direita. Sítio Salmento, um pedacinho do céu, pertinho de você. Bom, então, Dia dos Pais, você é o nosso convidado para passar com a sua família nesse paraíso. Você, filhão, dá para seu pai de presente um dia nesse espaço para ele descansar, para ele curtir. Como detalhe, você está ouvindo aí o som, mas o som aqui, o volume é limitado, certo? É limitado. A pessoa não pode colocar paredão, essas coisas que vão tirar a tranquilidade de quem vem para cá. Cada um coloca a música para ouvir no volume. Para quem está perto de você, certo? Você não vai colocar, você não vai ser obrigado a ouvir música dos outros. É muito organizado aqui, viu? É realmente um paraíso. É um pedacinho do céu, pertinho de Floriano. Nós estamos aqui por volta de tempo de horário, às 2h30 da tarde, a gente está gravando, nós não fizemos ao vivo, estamos gravando, mas dá para perceber que o clima é agradabilíssimo, realmente só vento para crer, viu? Então, Dia dos Pais, o seu lugar é aqui. Você, papai, reúna sua família, combine para vir para cá. E você, filhão, quer dar de presente pro papai um dia de tranquilidade? Pois convida ele para cá, tá bom? Sítio Salmento, um pedacinho do céu, pertinho de Floriano. Já tem uma área ali com varanda para você armar sua rede, descansar. Enfim, é um lugar que faltava aqui na cidade de Floriano. Fica a 12 quilômetros do centro, portanto você chega rapidinho, curte a vontade de família e descansa, toma sua cervejinha, ouve sua música, enfim, várias opções de lazer e o seu espaço.